Mundo Mesozoico. Mundo Mesozoico. Sim, a série que conta a história dos dinossauros da época deles. E nós passamos por um pentaceratops aqui, comendo plantas. Só que não vai ficar só de boa comendo plantas esse pentaceratops. Baryonyx Bane. Existe. Para quem acha que os carnívoros matam os herbívoros fácil, mano, o Pentaceratops vai comer as suas plantas. Aqui vemos um tiranossauro comendo um anquilossauro, devorando. Está lá, devorando. Só que ele escuta um barulho. Ele foi ver lá. Aí ele foi ver. Gigantossauro. Come. Rouba a comida. Mano, o T-Rex veio. Mas ele. Aí sumiu lá. A carcaça do anquilossauro na casa de um gigantossauro. Temos um tilofossauro andando de boa. Até que ele escuta um barulho perto. O dinossauro ataca. Aqui acaba o episódio.